Senhor Jesus, Deus maravilhoso, Deus misericordioso, obrigado, Pai, por este momento lindo na minha vida e na vida de todos os que estão nesta corrente de oração. É a oração da noite, oração de agradecimento pelo dia vivido, por tudo que nós fizemos no dia de hoje, desde o abrir os olhos pela manhã até este momento. O Senhor esteve conosco, segurando em nossas mãos, nos guardando, nos protegendo, dando a nós o mantimento que precisamos, dando paz espiritual e saúde, saúde física, saúde mental, saúde espiritual. Obrigado, Deus. Obrigado por tudo que o Senhor tem feito na minha vida. Pela manhã eu consigo abrir os olhos, levantar da cama e ir para o trabalho. Graças a Ti, Pai, vou ao trabalho com saúde e retorno à noite com saúde, na Tua proteção, debaixo das Tuas asas, Pai. Eu coloco nesta oração, Senhor, a minha família. Quem é casado, coloque nesta oração o marido, a esposa, os filhos, os animaizinhos que você tem na tua casa. Coloque nesta oração a tua casa, o teu lar. Peça para Deus ungir todos os cômodos da tua casa. Se você tem um automóvel, peça para Deus ungir o seu automóvel. Se você tem uma empresa, peça para Deus ungir a tua empresa. Se você faz algum trabalho temporário, peça para Deus te proteger de toda maldição, de toda oração contrária, de toda seta do inimigo. Diga assim: Senhor, cuida do meu trabalho, cuida do meu projeto, cuida, Pai, de tudo o que eu estou fazendo para ter uma renda no final do mês. Senhor, me proteja, Senhor, me guarda. Que nada impeça, Pai, que eu continue trabalhando, pois eu preciso pagar as minhas despesas, preciso sustentar a minha casa, sustentar a minha esposa, o marido, os filhos e viver em gratidão contigo. Diga isso, irmão e irmã. Eu e minha casa servimos ao Senhor. Escreva nos comentários: eu e minha casa servimos ao Senhor. Para declarar a nossa fé ao nosso Deus, para provar o nosso amor ao nosso Deus, nós vamos dar agora 7 glórias a Deus. Glórias a Deus, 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 glórias a Deus. Deus de misericórdia, Pai querido, Pai maravilhoso, Senhor, estenda as Tuas mãos sobre a minha vida. Cuida da minha vida, Pai. Cuida da minha saúde. Cuida de mim, Pai. Cuida da minha família. Proteja o meu lar, a minha casa, em nome de Jesus. Amado Pai Celestial, em nome do Teu Filho Jesus e na misericórdia do Espírito Santo, eu clamo pela Tua ajuda, pela Tua misericórdia. Levanto o meu rosto aos céus, levanto as minhas mãos e peço a Tua misericórdia e a Tua paz, em nome de Jesus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos de todo o mal, pois Teu é o reino, o poder, a honra e a glória,
hoje, amanhã e para todo sempre, diga amém. Aleluia. Glórias a Deus. Irmão e irmã, compartilhe esta oração enviando no WhatsApp, no Facebook, de amigos e familiares. Nos ajude a levar a palavra de Deus a quem precisa ouvir o socorro, a misericórdia e a retidão do nosso Pai. O nosso muito obrigado a todos que estão contribuindo com este canal, nos ajudando, porque a tua ajuda é muito importante para a gente manter este canal no ar. Fique à vontade, se você sentir no seu coração, qualquer ajuda é muito importante. O nosso Pix está na descrição deste vídeo. Só podemos dizer a você, pelo teu apoio, pela tua ajuda, pela tua contribuição, só podemos dizer o nosso muito obrigado. Senhor Jesus, alivia o meu fardo, cicatriza as minhas feridas, lava-me do alto da cabeça até as plantas dos meus pés com o sangue derramado na cruz. Unge as nossas cabeças com o teu óleo celestial. Jesus Cristo, ouve este meu clamor. Espírito Santo de Deus, coloque paz no meu coração, na minha vida. Cura todas as feridas que estão no meu coração. Cura todas as feridas que estão na minha mente. Apague da minha mente todo sofrimento, toda tristeza, toda angústia. Cura toda a dor que está no meu coração, em nome de Jesus. Senhor, que eu possa dormir na tua presença, que eu possa descansar, que eu possa ter bons sonhos e ao amanhecer abrir os olhos para um novo dia na tua presença. Que o muro de fogo esteja ao meu redor, me protegendo de toda a seta do inimigo. Me mantenha na torre de vigia, orando e vigiando o tempo todo. Irmão e irmã, tenha uma boa noite, descanse, descanse o corpo físico, descanse a mente. Coloque Deus na tua vida e peça para Deus não soltar das tuas mãos. Uma boa noite, fiquem todos na paz do Senhor.